తస్మై శ్రీ గురవే నమః. గురవే గౌరచంద్రాయ రాధికావే తదాలే కృష్ణాయ కృష్ణభక్తాయ తద్భక్తాయ నమో నమః. పంచాకృతస్య కృపా సింధుత్వైవ చ పతితానాం పావనేభ్యో వైష్ణవేభ్యో నమో నమో. మహావదన్నాయ కృష్ణ ప్రేమ ప్రదాయతే కృష్ణాయ కృష్ణ చైతన్య నమనే గౌరతిశే నమః. హే కృష్ణ కరుణా సింధు దీనబంధు జగత్పతి గోపీశ గోపికాకాంత రాధాకాంత నమస్తుతే. తప్త కాంచన గౌరంగీ రాధే వృందావనేశ్వరి విశ్వానుషదే దేవి ప్రణమామి హరి ప్రియ. ఓం బృందావై తులసీ దేవై ప్రియావై కేశవస్య చ కృష్ణ భక్తి ప్రదే దేవి సత్వత్రై నమో నమః. దత్తావిహీనా అపరాధ లక్ష్యై క్షిప్తాశ్చ కామాది తరంగ మాత్రై కృపామయి త్వాం శరణం ప్రపన్న వృందే నమస్తే చరణారవిందం. భజామి రాధాం అరవింద నేత్ర స్మరామి రాధాం మధురస్మితాసాం వదామి రాధాం కరుణామురాధాం తతో మమాన్నస్తే గతిర్న కాపి. ఆ దేవి కాకు వర గద గదయత్ వాచ యాచని పత్తి భువి దండవదృఢార్థే అశ్ర ప్రసాదముదశ కాంచనాస కృత్వ శ్రీకృష్ణ చైతన్య ప్రభు నిత్యానంద శ్రీ అద్వైత గదాధర శివాషది శ్రీ గౌరభక్తవృంద. హరే కృష్ణ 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 హరే హరే, హరే రామ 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 హరి హరి. Então, primeiramente, ofereço minhas humildes e respeitosas reverências ao meu mestre espiritual, Srila Bhaktivedanta Vaman Goswami Maharaj, Anita Lila Pravista Vishnupad, Astotra Sat Shushimad Bhaktivedanta, Srila Narayan Goswami Maharaj, Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj. Também peço meus mitos e espíritos reverências a Bhakti Rakakshi Dordhiv Goswami Maharaj, Shila Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj. Tinha caído a internet, mas agora voltou. Nesse verso, ele explica claramente que há três razões
Para por que Krishna pegou o humor e a complexão de Matirádica? A gente fala isso novamente e novamente. Qual que é o amor divino de Matirádica? A mim. Ele pensa isso. Então a segunda é, Krishna pensa, qual que é a minha beleza que Shrimati Radhika está sempre realizando? E a terceira é, quando Shrimati Radhika realiza, saboreia, né, a minha beleza, que tipo de realização é manifestada no seu coração? Por isso, Krishna roubou o humor e a complexão de Shrimati Radhika. Ele fala, eu sou Vishai Tattva. Eu sou o objeto do amor divino. E Shrimati Radhika é Ashray Tattva. Ela é o abrigo do amor divino. Então, sem Ashray Tattva Bhav, Krishna Krishna, ele não pode pegar, ele não pode realizar essas três coisas. Então, por isso que ele pegou essas três coisas. Então, a gente também fala que Chaitanya Mahaprabhu, ele falou todo o tattva com Rai Ramananda no rio, no, na margem do rio Godavari. Na realidade, Krishna, ele veio para se encontrar com Shrimati Radhika, né? Ele veio para se encontrar com Rai Ramananda Vishaka. Porque sem se encontrar com Vishaka, Krishna não pode realizar essas três coisas. Então, há várias coisas para Mahaprabhu ele ir até o sul da Índia e se encontrar com Rai Ramananda. Tem várias razões, né? Esse kata é explicado. E Sarvam Bhattacharya, ele também disse a ele, ó, Prabhu, você está indo para o sul da Índia. Você deve se encontrar com Rai Ramananda. Porque que ele é qualificado e você vai poder realizar isso. O Shastra diz isso, que uma pessoa qualificada deve sempre se encontrar com uma pessoa qualificada. Então você é um Rasik. E Rai Ramananda é o Rasika mais elevado. Então, a gente fala, né, que Rai Ramananda, de acordo com os pedidos de Chaitanya Mahaprabhu, Rai Ramananda, passo a passo, explicou como atingir o Sadhavastu, a sua perfeição. Essas coisas são explicadas. Ele falou tudo. Falou sobre o Varnashram Dharma, Mahabhava. A gente falou já por alguns dias sobre essas coisas. E ele também fala todo tipo de tattva. Krishna tattva, Maya tattva, Prema tattva, Rasa tattva, todos os tattvas ele fala. Então, Rai Ramananda, ele também perguntou, ó, oh, Prabhu, eu tenho uma dúvida sobre você. Por quê? Porque eu vi a sua forma de sannyasi, mas eu também vi a bela forma de Krishna. Essa forma tribanga, tocando flauta e curvada. Mas aí eu também vi uma moça dourada. Por quê? Porque Shrimati Radhika, ela tem essa complexão dourada. E com essa complexão dourada, ela cobriu todo o seu corpo, que é negro. Então, você é o próprio Krishna. Você é o mesmo Krishna. Mas, por alguma razão, você pegou a complexão e o humor de Shrimati Radhika. Por favor, me conte. E remova essa dúvida do meu coração. Você é o mesmo Krishna ou não? Então, primeiro ele tentou falar, eu sou Mayavad Sannyasi, mas você é um Uttam Mahabhagavata, por isso que você está pensando que eu sou Krishna. Rai Ramananda humildemente falou,
Prabhu, você apareceu nesse mundo material para liberar todas as entidades vivas. E você também distribui para o mais elevado a todos. Todos os lugares, para todo mundo. Então, Chaitanya Mahaprabhu falou. Esse kata é explicado, né? Como Chaitanya Mahaprabhu sorriu e manifestou a sua raça Raja Mahabhava Swarup. Quando Chaitanya Mahaprabhu manifestou a sua raça Raja Mahabhava Swarup, então Raimananda não pôde tolerar e desmaiou. Desmaiou no chão. Ele desmaiou no chão. A gente escuta essas coisas. Então, Chaitanya Mahaprabhu apaziguou e Raimananda voltou à consciência. Então, dessa forma, Guru Govinda Goswami Maharaj explica muito belamente o porquê Raimananda. Porque ele desmaiou quando ele viu a raça Raja Mahabhava Swarup de Mahaprabhu. Krishna, ele é chamado de raça Raja e Shrimati Radhika, ela é chamada de Mahabhava. E a Mahabhava Swarupa, na realidade, é Madanaka Mahabhava Swarupini Shrimati Radhika. Então, dessa forma, esse Mahabhava, ele também se manifesta extremamente em que forma? Na forma de Madanaka Mahabhava. Então, são esses estágios até chegar a Madanaka Mahabhava. E esse Madanaka Mahabhava só pode estar no coração de Shrimati Radhika. Só pode se manifestar no coração de Shrimati Radhika. Ele, esse Madanaka Mahabhava, ele não está nem no coração de Chandravali. Ele nem também está no coração de Lalita, Vishaka. Então, por isso, esse Madanaka Mahabhava, ele só está dentro do coração de Shrimati Radhika. Manapuri. Então, os nossos Goswamis explicam dessa forma. Na realidade, Shrimati Radhika, ela é a corporificação de Madanaka Mahabhava. Continuando. Como Rasaraj e Mahabhava se misturaram agora e se manifestaram essa bela forma? Sarupa Damodar citou esse verso que Gurudeva acabou de falar. Muito claramente explicado nesse verso. O porquê Rasaraj e Mahabhava Swarup, Goranga Swarup, é explicado dessa forma isso. Porque a gente fala essas coisas, né? Que Raimananda, ele estava na Krishna Lila. Na Krishna Lila, ele é Vishaka. E Vishaka, ela tem o conhecimento sobre Radha e Krishna. Muitas, diversas vezes, ela já viu o casal divino Radha e Krishna e serviu eles também. Mas, agora, que tipo de coisa nova ele está vendo para ficar tão surpreso e desmaiar? Por isso, Guru Govinda Goswami Maharaj explica muito belamente que a natureza de Krishna é roubar, né? Então, como Krishna ele entra dentro do âmago do coração de Shrimati Radhika? E dentro do âmago do coração de Shrimati Radhika é um lugar muito confidencial, né? E lá tem o seu humor mais elevado. Então, como Krishna rouba esse humor mais elevado do âmago do coração de Shrimati Radhika? And how Krishna E como Krishna sai
do âmago do coração de matéria ádica. Essas coisas, na forma de Vishakha, Rairamana não viu. Porque sem a misericórdia de Chaitanya Mahaprabhu, ninguém pode realizar essas coisas. Então, Guru Govinda Goswami Maharaj deu belos exemplos. Como a abelha ela entra dentro do broto do lótus. E especialmente os raios da lua de noite. O broto do lótus. Então, como que um por um as pétalas são abertas pelos raios da lua? Externamente, a gente vê os raios da lua entrando no lótus e as pétalas do lótus são abertas. Mas isso não é verdade. Na realidade, Guru Govinda Maharaj ele explica que os raios da lua, um por um, uma por uma, as pétalas são abertas, né? E entram dentro do lótus. Então, ele saboreia essa coisa mais elevada, né? Outro exemplo também que é explicado. Quando o sol nasce, quando o sol nasce, o lótus desabrocha, né? Mas quando que a, como que a abelha ela entra dentro do broto do lótus, né? A abelha entra completamente dentro do lótus e saboreia esse mel que há dentro do lótus, do broto, né, do lótus. E ela também fica coberta por esse pó amarelo. Então, esse pó amarelo cobre completamente a abelha. Quando a abelha sai do broto do lótus, então, a abelha fica completamente coberta com esse pó do lótus amarelo. E você não pode ver que a abelha, você não pode ver a abelha, você vê que uma abelha dourada está saindo, porque o pó é dourado. Então, Rairamananda, ele percebeu como Krishna havia entrado dentro do coração, do âmago do coração de matéria ádica, e pegou esse Mahabhava. Madanaka Mahabhava. Então, Krishna, o corpo negro de Krishna ficou completamente coberto com a complexão de matéria ádica. Dessa forma, Guru Govinda Goswami Maharaj muito belamente explica dessa forma que esse tato, Rairamananda, quando ele viu isso, ele desmaiou. Também é explicado que Krishna ele é chamado de Rasaraj Sarup e Shmatiradika ela é chamado de Mahabhava Sarupini. Agora, Rasaraj e Mahabhava, como que eles se misturaram e manifestaram uma forma? Nesse verso é explicado. Chaitanakha prakatam udhuna tat advaitam encho ikkam aptam radha bhavo duti subulitam naomi krishna sarupam. Como Radha e Krishna com seu pranay vrikriti ladini shakti, como eles se misturaram agora e se manifestaram em uma forma.
De acordo com o Tata Siddhanta, é explicado isso. Radha e Krishna, na realidade, eles são apenas uma Swarupa. Por causa que Krishna, ele é Shaktiman. E Srimati Radhika, ela é Shakti. Então, o Tata Siddhanta explica isso. Não há diferença entre Shakti e Shaktiman. Mas, como Shakti fica dentro de Shaktiman, você não pode, né? Você não pode perceber isso. No nosso corpo também tem Shakti, também tem esse poder dentro dele. A gente tem diversos tipos de poderes. A gente tem Drit Shakti. Que é como ver alguma substância, né? É o poder de ver. E ele está dentro dos nossos olhos. Tem essa potência que fica em cada parte do nosso corpo, cada membro do nosso corpo. Entende? Essa nossa darshana shakti, essa darshana shakti só reside apenas nos nossos olhos. No nosso ouvido também tem uma shakti, que é shravan shakti. Ela fica no nosso ouvido. E o nosso chalan shakti, a potência de andar, fica nos nossos pés, nas nossas pernas. Então, todo tipo de Shakti reside, cada uma Shakti reside em uma parte do nosso corpo, em um membro do nosso corpo. Mas onde Srimati Radhika vive? Onde Srimati Radhika fica no corpo de Krishna? Porque ela também é uma Shakti, né? Então, Radha Krishna Eka Swarup. Radha Krishna Eka Swarup. Dando um exemplo. A Agni Shakti, o fogo. O fogo e a fagulha do fogo. Fagulha? Fagulha do fogo, eles não podem ficar juntos. Quer dizer, eles são a mesma coisa, né? Eles estão juntos. Você não pode ver, mas eles estão juntos. Então, Radha e Krishna, da mesma forma, Shakti Shaktiman. Krishna, ele é chamado de Shaktiman, e Srimati Radhika, ela é chamada de Shakti. E Krishna, ele é Rasaraj Sarupa, e Srimati Radhika, ela é Mahabhav Sarupa. E esse Mahabhava é o Madanaka Mahabhava. Como é esse Madanaka Mahabhava? Onde esse Mahabhava fica dentro de Krishna? Fica dentro de Srimati Radhika. Então, é Murta e Amurta. Quando Shakti não está manifestada, ela é chamada de Amurta, e manifesta. E quando Shakti está separada de Shaktiman, ela é Muktaman, ela é quando Srimati Radhika se manifesta de Krishna. Mas simultaneamente também tem a Shakti dentro. Porque Krishna é chamado de infinito, Achintya. Ele é Achintya, infinito. Então, por isso, nosso Shastra fala isso. Infinito menos infinito também é infinito. Até mesmo a Srimati Radhika, a Shakti, ela vem de Krishna e se manifesta na forma de Srimati Radhika. Então, também tem essa Shakti dentro. Mas tem uma coisa. Como Radha e Krishna
Como Radha e Krishna agora se manifestaram duas formas, uma era Saraja e outra é Mahabhava. Então, como eles fizeram isso? Rasaraja e Mahabhava. Como eles se manifestaram juntos e misturaram novamente? Isso é algo novo para ele, para a Irmananda, no caso. Então, Swarupa Damodara, no seu Karchar, no seu livro, ele manifestou essas coisas. Esse tato, né? E Chaitanya Mahaprabhu, ele só mostrou esse tato para Rai Ramananda. Isso significa que... Então, esse Apurva é uma forma única. Essa forma é uma forma única que Rai Ramananda viu. Bhaktisiddhanta Prabhupada, nesse contexto, também explica que esse tato só pode ser realizado pela misericórdia sem causa de Swarupa Damodara. E Chaitanya Mahaprabhu, o próprio Chaitanya Mahaprabhu, ele disse a Rai Ramananda: antes você viu a minha Gouranga, minha complexão fresca, dourada, mas essa não é a minha própria complexão. Essa é a complexão de Shrimati Radhika. Isso significa que Shrimati Radhika, ela mesma, absolutamente, completamente, cobriu o meu corpo, todo o meu corpo. E outra coisa também que é explicada, Chaitanya Mahaprabhu, o próprio Chaitanya Mahaprabhu disse, Shrimati Radhika, ela tem uma natureza que ela não toca nenhuma outra encarnação de Krishna. A Shrimati Radhika toca apenas Vrajendra Nandana Shyamasundar. Mahaprabhu, ele mesmo provou que o seu Gopendra Brajendra Nandan é filho de Nanda Maharaj e Shrimati Radhika, ela cobre completamente o corpo dele. Então, por isso que ele é chamado de Gouranga. Bhaktisiddhanta Prabhupada explica essas coisas. Na realidade, esse Gourbhava, ele é também Nitya Tattva, eterno e transcendental. Porque o Radha Krishna Tattva em Goloka Vrindavan tem essa lila em Vrindavan, né? Radha Krishna Tattva. E o Vipralamba, né, que é a separação, esse Viraha Tattva é o Goura Tattva, que é explicado novamente. E esse Goura Tattva se manifestou em Goura Dham, que é Seta Dvip Dham. Então, dessa forma, em Seta Dvip Dham, como Radha e Krishna se combinaram, se misturaram, né? E se manifestaram na forma de Satyananda Gaur Hari. Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada explica, ele mesmo explica isso. Até mesmo o mesmo Krishna, Vrindananda Shyamasundar, se manifestou. Manifestou sua Vishnu Vigraha. E Shrimati Radhika, ela não pode tocar na forma de Vishnu, porque Shrimati Radhika, ela tem uma nista apenas em Vrindananda Shyamasundar. Bhaktisiddhanta Prabhupada também explica que até Krishna, até mesmo Krishna, ele, se ele manifestasse na sua forma Narayana, Swarup, Shrimati Radhika, ela ia ficar longe daquela forma. Então, essas coisas são explicadas na história de... Essas coisas estão explicadas também no Chaitanya Charitamrita por Krishna Das Kaviraj Goswami. Certa vez, Shrimati Radhika estava com as suas sacas fazendo uma bela dança da raça na colina de Giriraj Govardhana. E
Krishna, ele pensou, eu vou fazer alguma coisa que eu não entendi. Então, Krishna, ele desapareceu da dança da raça e todos os gopis ficaram procurando Krishna. A maior parte das gopis foram até um local, pensando, onde está Krishna, né? E Krishna estava lá. Mas, naquele kundja, Krishna manifestou seus quatro braços. E todas as gopis realizaram. Oh, esse é Narayana. Então, todas elas prestaram reverências a Narayana. Você não é o nosso amado, Krishna. Rei Narayana, nos dê misericórdia. Pelas misericórdias sem causa de você, a gente vai poder realizar. A gente vai poder achar o nosso amado Krishna. Então, uma por uma das gopis prestaram suas reverências a Narayana. Mas quando Shrimati Radhika foi até aquele kundja, apenas pelo cheiro do corpo de Shrimati Radhika, a fragrância do corpo de Shrimati Radhika, Krishna, ele não pôde manter aqueles quatro braços dele. E aqueles dois outros braços dele entraram no seu estômago. E ele só ficou com dois braços manifestados. E Shrimati Radhika chegou lá e automaticamente Krishna manifestou a sua forma tribanga quando ela chegou lá. Chom Shila Krishna Das Kaviraj Goswami explica com esse verso isso. Até mesmo se Shrimati Radhika vir, Krishna não pode se manifestar na sua forma reta, né? Krishna automaticamente vem ficar na sua forma tribanga lalita, curvada. Isso é explicado dessa forma. Por quê? Porque Shrimati Radhika fica satisfeita quando ela vê a forma tribanga lalita de Krishna segurando uma flauta. Então, sem Shrimati Radhika ficar feliz, então Shrimati Radhika ela também só fica feliz quando Krishna está com uma pena de pavão na sua cabeça e está com uma bansi, uma flauta, na sua mão. Dessa forma, nosso Shastra explica isso. Que isso significa que Krishna é chamado de Nayak, herói. É explicado, né? Os 96 tipos de Nayaka e 306, eu acho, tipo de Nayak. E heroínas. Então, Krishna, ele é chamado de Dhir Lalit Nayak. Ele sempre tem essa bela forma dele. A segunda qualificação dele é que ele é muito perito em ficar brincando, zoando com a sua consorte. Terceiro, ele é completamente controlado por Shrimati Radhika. O quarta qualificação dele é que ele é sempre calmo e pacífico. Então, Dhir Lalit Nayak. Krishna, na realidade, ele é chamado de o Dhir Lalit Nayak perfeito. Então, Shrimati Radhika, ela também manifesta sua forma. Que forma? Sadin Bhartika Nayak. Sadin Bhartika Nayak. Sadin Bhartika Nayak. Ela dá ordens diretas a seu amado. Você tem que fazer isso, tem que fazer aquilo. Entende? The altar, marks on my feet. Você tem que colocar coisa no meu pé, decorar meu corpo com flores, isso, aquilo. Muitas coisas que ela pede. E Shrimati Radhika, ela ordena, né, muitos serviços a Krishna. Krishna, você tem que servir Shrimati Radhika. Então, dessa forma,
Os nossos acharyas explicam que quando Krishna manifesta sua Dhirlalitanayaka, Shrimati Radhika manifesta a sua Sadin Bhartiknayaka. Shrimati Radhika, por quê? Shrimati Radhika, apenas ela conhece o coração de Krishna. Por isso, no Chaitanya Charitamrita, Krishna Das Kaviraj Goswami também explica. Govinda Sarvashra Sarvakanta Siromani Devi Krishnamai Prakta Radhika Paradevata. Gautama Tantra also explains this. Então está explicado essas coisas. Shrimati Radhika, ela é chamada de Devi. Kingva Krishna Kidar Pashati Nagari. Yeah, Devi means two means Devi Kahi Dutamana Paramasandari. Devi significa quem é muito doce, bela e atrativa, atraente. Todos ficam completamente intoxicados com a sua beleza. E ela é perita em todos os tipos de artes. Ananda Chinma Rasa Pratibha Vistarva Ivo Nija Rupa Taya Kalahi Shrimati Radhika. Shrimati Radhika conhece todos os tipos de artes do amor. Pramodamana mandite, priyanuraga ranjite, kalavilasa pandite, ananadanna kunjaraja kama keli kovide, kadakari sasyamang kripakataksha vajanam. No Radha Kripa Kataksha Stotram está explicado muito claramente como Shrimati Radhika. Ela é perita em todos os tipos de artes do amor, Premkala. Há diversos tipos de artes, mas o Premkala é a arte mais elevada. Madarmadari Yogani, Pramodamana Mandite, Priyanuraga Ranjite, Kalavilasa Pandite, Ananadanna Kanjakatte, Kadakari Sasyamang, Kipakatakshivajana. Então, continuando. Dessa forma, Shrimati Radhika, com a sua forma linaica de heroína, ela controla o Samadhi Govinda. Mas esse tato, essa filosofia, uma pessoa desse mundo material comum, ela não pode entender isso. Por isso que Shrimati Radhika Kaviraj Goswami explica. Acharyas materiais, eles não conhecem esse rasa vichar. Por isso, Narada Muni, no seu Shastra, explica. Dohar je samaras, da Bharat Muni mane, amara brajer je ras, sei nahi jane. Chaitanya Charitamrita. No Chaitanya Charitamrita, Krishna mesmo disse. Nataka. Aqueles que fazem teatro, né? Ele, o herói e a heroína têm que estar no mesmo raça. Eles têm que ter a mesma qualidade do raça. Mas Krishna está falando que Rasaraja ele é Prakriti, né? A Prakriti transcendental. Então, essa Brajarasa, essa Nayakarasa, é mais elevada que Nayakarasa, essa raça do mundo transcendental. Então, no mundo transcendental tem esse raça Vichara, a concepção do raça. Ela é a mais elevada que existe. E apenas a heroína. A raça dela é mais elevada que a do herói. Então, é assim que a heroína controla o seu amado herói. Essas coisas estão explicadas dessa forma. Caso que no Chaitanya Charitamrita Krishna Das Kaviraj Goswami explica dessa forma. Todas essas raças, como elas são manifestas no coração de Shrimati Radhika. Na realidade, Shrimati Radhika,
Ela é a fonte de todos os tipos de raça. Raça Utsav. Raça. Essa palavra em sexto. Então, no Shrimad Bhagavatam está explicando dessa forma, com esse verso. O que, que significa Adiras aqui? Shringaras. E esse Shringaras está completamente, absolutamente manifesto no coração de Shrimati Radhika. Todos os tipos de raças, na realidade, surgem de Shringaras. Dando um exemplo. O Gangotri, a fonte do Ganga, é manifesta de um lugar do Himalaia, que é onde o Ganga é manifesta, né? Também tem várias diferentes partes assim que é formada, e essas partes vão para diferentes direções. Todos os tipos de Ras, Madhurya, na realidade, são manifestos de Shrimati Radhika. Dessa forma, Shrimati Radhika, ela cuida de Krishna e serve Krishna com diferentes raças. Shrimati Radhika, ela também cuida de Krishna com Santa Raça também. Talvez surja essa pergunta. A qualificação de Shantaras é tenista. Shantaras significa que você não tem mamata, humor de possessividade. E também não tem humor de possessividade, só tem humor de Shantaras. Então, como a Shrimati Radhika, ela serve Krishna com a sua santa raça. Então, os nossos acharyas explicam muito belamente nesse contexto que quando a Shrimati Radhika, ela está em Manadasa, no seu Manadasa, ela quer saborear, né? Essa raça de Krishna, santa raça. Entende? Porque quando a Shrimati Radhika ela está em Man, esse humor de esquerda, ela não fala com Krishna. Ela não fala com Krishna, não. Dessa forma, no seu Manadasa, Shrimati Radhika, ela também serve a Krishna. Esse Santaras Katha, né? Indasa, Dasaras, Shrimati Radhika serve Krishna. Em Sakaras, ela também tem esse humor de amizade. Ela também tem humor parental, Madhujaras. Significa? Humor conjugal. Especialmente em Parakyarasa, né? Ela também tem esse Parakyarasa, especialmente. Srila Bhaktisiddhanta Prabhupada explica que, na realidade, Santaras é comparado com eles são comparados com ouro, o bronze e a prata, esses humores. E o Madhurya-ras, ele é comparado com a joia mais elevada que existe. Chintamani. Madhurya-ras. E esse Madhurya-ras, ele é dividido em dois. Uma Swakya e outra Parakya. A relação entre marido e mulher e a relação entre o amado e amante. Então, em Braja, esse Kamatma Vritti, ele é dividido em dois. Um é Sambandhatmika e outro é Kamatmika. Sambandha, né? Servir a Krishna com o Sambandha, né? Que nem Nandeshoda, Subala Siridham. Eles também servem a Krishna com seu Sambandha, seu relacionamento. Mas as gopis, elas servem a Krishna com o seu amor divino transcendental. Esse Kamatmika também é dividido em dois novamente.
Sambhog Ichamai e outro Tattva Ichamai. Sambandha Ichamai, ele está no coração de Lalita Vishaka, porque algumas vezes separadamente elas se encontram com Krishna. E outra Tattva Ichamai, que é os Mordas Manjaris, que são unidirecionadas a Shrimati Radhika. Elas nunca separadamente servem a Krishna, se encontram com Krishna. Dessa forma, os nossos acharas, nossos goswamis explicam muito pela mente como Shrimati Radhika. Eles explicam muito claramente isso. Então, Krishna Das Kaviraj Goswami no Chaitanya Charitamrita continua explicando com esse verso. Nesse verso, Krishna Das Kaviraj Goswami explica que Chaitanya Mahaprabhu, os passatempos dele são muito condensados, né? São como leite condensado. E Rai Ramananda é como... Rai Ramananda é como... São como melaço. Rai Ramananda, ele é como melaço. Mahaprabhu, ele é como leite condensado e Rai Ramananda é como melaço, que é mais doce. Então, Krishna Das Kaviraj Goswami dá a conclusão. Aqueles que são extremamente afortunados vão poder realizar esse katha, especialmente sobre Radha Krishna Lila. Porque Radha Krishna Lila é como uma bela cânfora. Então, Radha Krishna Lila, Gaura Lila, Gaura Lila e Krishna Lila. Então, Gaura Lila é muito elevado. Por quê? Porque se você adorar o casal divino Radha Krishna, na guia de Sityanandana Gaur Hari, sua perfeição, sua atma será manifesta em duas formas. E a cada momento você vai poder ir para Vrindavan servir o casal divino Radha Krishna com seu Sambhog e ao mesmo tempo você vai com a sua alma ir para Setudipdham, adorar o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, que é a corporificação de separação, viraha. Na realidade, o amor é um, né? Milan, viraha, viraha, milan. Encontro, separação, separação, encontro. Então, dessa forma, Krishna Das Kaviraj Goswami explica como a Radha Krishna Lila é mais elevada. E essa Radha Krishna Lila, a gente pode entender pela misericórdia sem causa de Satyanandana Gaur Hari. Jai, Jai, Sri Radhe. Thank you for your kindness. Obrigado pela sua bondade. Pela bondade de vocês. Alô, Satyanandana Gaur Hari Ki Jai. Jai, Sri Radhe. How are you, okay? Como você está? Você está bem? Raghunandan Das Ki Jai. Jai, Shila Sudhi. Very well. How are you, Mother Pini? Okay? I'm good. How are you, girl? Jai, Sudhi. Bye, Madhavi Priya Ki Jai. Okay. Jai. And Mali Sri Das Ki Jai. Gurudeva, esse Harikata foi dado no Zoom, mas também está sem tradução lá no My Dear Most.
Minhas bênçãos do coração a todos vocês. So nice to see you, Guru Deva. So nice to see you. Jai Gurinho lindo, Haribo. I left. Vai embora, vai. Haribo, right?